É, eu tive um caso não muito distante também, de uma mãe é, cuja filha treinou por cinco anos piano. Uhum. Piano é uma coisa extremamente complexa. É eu verdade. não sei que eu já tentei. Uhum. Eu toco acordeão, que também é um instrumento oh, completo, bem legal. difícil. É. Mas o piano me superou, assim. Eu achei ele. Puxa, pensar tudo junto. Enfim, ela passou cinco anos treinando para fazer uma apresentação que seria a apresentação da vida dela. E no dia anterior à apresentação. A mãe me ligou, ela me disse: Não tem nenhum fitoterápico que a minha filha possa tomar para ficar mais calma? Na véspera. Na véspera. E eu disse pra ela: Mãe, vamos pensar o seguinte. A sua filha passou cinco anos se preparando para isso, não é? Gente, isso aqui é a vida. Um é, isso aqui é a vida. Sentir isso daqui faz parte do jogo. Isso aqui é maravilhoso. Por exemplo, uma coisa que eu faço muito na questão dos chás: Você bota pra. Aquele. O abafador? O abafador. Aham. Uhum. Para os olhos essenciais não irem embora, né? Exato. Mas tem chás, por exemplo, que tem um gosto muito ruim, como a alcachofra. É hum. amargo. A losna é amargo. O boldo é amargo. É amargo. Só que isso faz parte da cura. Isso faz parte do, do processo. processo. A memória afetiva que eu tenho de tomar aquele chá amargo porque aquilo me fez mal para o fígado, X, aquilo vai ficar gravado. E o cérebro, ele trabalha muito com essa dualidade do prazer e da dor. O tempo todo a gente está calibrando tudo a nossa volta em, em prazer e dor e isso faz parte da cura. E o que eu disse para a mãe, eu falei, olha, ela está tendo algum tipo de surto psicótico? Ela está tendo algum tipo de problema grave? Não, ela só está ansiosa. Então deixa é a menina ficar faz ansiosa. Parte. Não amortece a menina com, com fitoterápico. A gente vive uma sociedade hoje em que as pessoas é, o tempo todo estão tentando amorte amortecer os outros, né? Amortece a dorzinha de cabeça que ela está sentindo. Qualquer frustração, qualquer dor, qualquer... São fundamental, para a gente precisa vivenciar virgem. isso, né? Sim. Tem um, um livro que eu acho fantástico, que se chama O Antifrágil. Eu acho Antifrágil, fabuloso, maravilhoso. Fabuloso, já li. Maravilhoso. maravilhoso. Que maravilhoso. ele explica que para que a gente se torne um ser antifrágil, a gente precisa aprender a passar por essas nuances e criar calos para isso. Eu pessoalmente chamo é, esse conceito ele é, ele é meu de ressonância emocional, porque imagina você tem a corda de um violão e essa corda ela vai para cima e vai para baixo. Se eu quiser um som mais intenso eu preciso bater mais forte então ela Sim. vai subir mais, mais vai e descer mais. mais. À medida que eu vou me calejando para isso eu também vou sendo Uh, eu também vou conseguindo ir para dimensões daquele prazer que são dimensões que me trazem muita mais satisfação. O exemplo do sexo. Uhum. Se eu fizer todo dia, você vai dizer, ah, mas é maravilhoso. Faz todo dia que você vai ver que vai chegar uma hora que. enche a é paciência. Com certeza. O que é apimenta uma relação muitas vezes? É você criar essa ressonância. É você deixar passar três ou quatro dias. Ah, mas eu comi chocolate todo dia. Faz ressonância, bota ele na segunda, bota ele na sexta, não precisa tirar ele da tua é vida. Você vai continuar prazer. sentindo o prazer da mesma forma. Até porque nessa questão do paladar, às vezes a gente sente o gosto da primeira, porque está sendo o primeiro o pedacinho que você está colocando, e às vezes do último. Eu falo muito isso com o paciente. Mastiga. Nosso cérebro leva-se 20 minutos para registrar a primeira garfada que a gente coloca na boca. E às vezes você sente o primeiro paladar porque é a primeira vez que você está botando esse gosto na boca. E você sente o último porque é a último garfada que você está colocando. Muitas vezes a gente tem que parar e ver. Está com gosto, está com sal, está temperadinho. Não, tá quente, tá frio. Às vezes a gente não sente, a gente come no automático. A maioria das pessoas não, né? não faz nenhum julgamento. E essa né? coisa do chocolate, fantástico. Sabe, prova hoje aqui, na segunda. Uhum. Vamos ver agora, lá na sexta. Você vai sentir agora, como todo dia, você não sente mais aquele gosto. Não. O Gandhi é um pensador que tem as suas restrições, mas via de regra é um pensador que tem uma parte filosófica interessante, precisa entender é no contexto, né? Mas Gandhi fala uma coisa assim: é, os seres humanos não estão comendo mais comida, eles estão comendo significados. Eles precisam comer significados. E ele fala uma frase que eu acho que é uma punhalada no coração. Ele diz assim: nós estamos cavando os nossos túmulos a e facadas. Quer dizer, a gente está cometendo tantos exageros numa coisa que deveria ser divina, maravilhosa, gostosa. E veja, quando a gente vai ouvir isso que, que, que o Alex está falando sobre o sentido da comida e o tempo, a neurociência demonstra isso na prática. Para a gente começar a ter um equilíbrio, por exemplo, entre leptina e grelina, que são hormônios que regulam uhum. o sistema sacietógeno nosso, são 20 minutos na é exatamente. mesa. Exatamente. Eu tenho que sentar aqui e eu preciso deleitar aquilo que eu tô fazendo. Soltar talher, sentir. Por isso que o padrão francês de comer é o mais adequado, né? Você vai para a França, você se você vai fazer turismo na França, não vai comer fast food na França, que eu acho um absurdo, né? Você senta, vem aquela entradinha, aí vem uma sopinha, aí depois vem o prato principal. Depois, e tudo leva um tempo. É. Olha, entre uma coisa e outra dá pelo menos 20 a 25 minutos tá então, uma refeição até a sobremesa, até o cafezinho ou chá, duas horas, pelo menos, pelo menos.